aqui também. Foram plantado uma espécie de. Foi plantado uma espécie de flor da rainha. Né? Foi plantada a flor da rainha também aqui. Né? Essa planta aqui multiplica também para a torceira, as suas coisas são lindas, maravilhosas, coisa que eu tenho feito para vocês. Tá? Estreliza, tá? Estreliza, tá? Tá aí, eu estreliza. Uma planta muito linda, muito bacana também. Tá bom, pessoal? Então tá aí. Essa planta pode se plantar ela em vaso ou se plantar ela também em grupo. Tá bom? Tá aí. Ah, tem uma ali. Tem duas torceiras. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 torceira da nossa querida flor da rainha, o Estreliza. Tá bom, pessoal? Então tá aí. Mais um vídeo pra você. Um abraço. Fica com Deus e até o próximo vídeo pra vocês.